Gradiente, não, um dia mais. Bom, menina, é programa semanal de Partido Man, o futuro da Demo Man, aqui na Rádio Criollo. A mim está fixando com ele e há um dia mais me deu o honor de apresentar o programa aqui. Há me deu o honor de apresentar nada mais e nada menos a pessoa com o seu nome está sinônimo para o deporte aqui na Rádio Criollo. Uma pessoa que fica hobby para o deporte e maneira hobby não tão bonita, mas é foto vista. Com Dani Pé, com Awe, nós temos e deporte com nós temos. E me da querer, junto com ele, junto com o Partido Man, nós logramos ainda mais grande para a área de deporte aqui. Bom, menino, Kenneth, para mim é um honor te apresentar o Awe. Dani Gisela de mi parte, também é um prazer para compartilhar o programa aqui junto com você e naturalmente um feliz à tarde. Prendendo a noite para todos os ouvintes né, e gostosamente do bom durante o programa, aqui também nos vai dar a nossa comunidade compreender e conhecer qual é a visão de Man para o deporte, cultura, arte e parte de música aqui na Cochó. Me de querer senhor comissário, com o que está seguro no meu coração, que está tudo no meu coração, por assim dizer, especialmente no meu coração, e também para o Partido Man é parte do deporte. Que importância o deporte tem para nós aqui na Cursal, Kenneth? Abordou-nos um milhão de contenidos. Bom, em verdade, se nós falamos de deporte, se nós pensamos em deporte, nós estamos falando de educação física e deporte. Se nós pensamos em deporte, parte aqui está ajudando a desenvolver tanto a capacidade física e mental de pessoa, de deporte, também para socializar, de deporte para divertir. Deporte ajuda a contribuir a parte de autoestima, que te quita a tensão, que te dá para relaxar. E deporte, naturalmente, principalmente deporte na minha equipe, te ensina como trabalhar em equipe, te ensina como disciplina, como te dizer com ganha e perde, como te ajuda a formar caráter. E o deporte também, naturalmente, é parte com a honestidade, de uma marcha importante, uma olímpica, mais importante. E deporte, para o motivo que cada vez de novo que tenho que tomar uma decisão, é te ajudar com a parte de boa reação, é te ajudar com que tenho que tomar uma decisão e reaccionar. Um deportista sempre está reaccionando mais rapidamente, e me tenho que mirar também a parte principal de deporte que está a ajudar na criação de boa parte de amizade. Claro, vale dizer que também a parte de deporte é te ajudar também a prevenir mais tanto, mas sobre o deporte, como me lembro de saludidade. E te ajuda a prevenir enfermidades, te ajuda a controlar o sobrepeso, te ajuda a controlar o VET, te ajuda a fortalecer o peso na minha parte e, naturalmente, do que você faz deporte, você tem uma visão, educação física, e te ajuda também com o fluxo de sangue, que também é uma parte, que realmente também te ajuda em sangue de prevenção, tem a parte de saludabilidade, e de outra maneira, seguro também está com esse deporte, o bom, normal de ser com deportista é necessitar. Ter sua mesa, limitar sua mesa, minimalizar, seguro que parte de uso de álcool, de parte de droga, e te ajuda a combater, e parte também seguro de criminalidade, possamos ser bota bom beijo para o deporte. E naturalmente, bota socialmente, bota compartilhando, está pondo com o boletim tempo, para pensar que você está mal, que a mente está privada também, de, sabe? E tem também, sobre parte de. Organização Mundial de Saúde, a mostra também bom claro, que tem um estudo com 6% de endereço. Puta, morrer da falta também de atividade física. Tá pensando para nós, como Partido Man, naturalmente é importante para a parte de educação física e deporte para começar a bem-estar do sistema de ensinança na tua escola e na tua nível. Exatamente, para apontar o fator importante, o deporte também é um diferente pilar para o desenvolvimento do país. É parte de. Não tem tempo para pensar que está mal o passe, que menos se pensa, mas é parte de criminalidade, que devo tirar fora de casa. É parte que ainda pode contribuir ao sistema de saúde, posso poder levar para a prevenção. E também é parte que pode, a maneira que pode pensar, pode compartilhar com outro. É parte que pode, assim, competir, pode pensar, pode criar certo tipo de gente, certo carácter importante. Porque mira back de um país. Também o deporte é sumamente importante, ele tem diferentes fatores, não somente ele parte de competir e fazer deporte, sino ture fator na cultura americana, maneira que se não holandês, que come bem kijken. Vou contar-nos um pouquinho mais que o Partido Man tem dentro de sua visão para o deporte? Seguro sim.
colega do Estado, em caso, aqui me tivesse de parte do partido, mas seguro pelo que está o período de governação que vai nos dilante, porque próximo 4 anos, naturalmente, com a comunidade, não se sustenta, com a nossa dúvida, tem esse é suficiente para nós, o que vai ter, mas, em caso, aqui é a oportunidade de formar parte do governo, nós vamos também concentrar em algum aspecto de deporte. Me quero partir, mas eu vou parte de infraestrutura, e eu venho notar para que isso, como era nosso logro, não? E se algo também sabe, bom, meu comitê parte é quanto oportunidade, ou quanto logro nós temos quando nós jovens, para ser de deporte, não um deporte de beisebol, só para ir para tudo diferente de deporte, e logro não, quando nós estamos ganhando tudo. Tudo isso, não obstante, é infraestrutura limitada que nós temos. Esse é o ponto que nós vamos concentrar para nós ter melhor infraestrutura para todo tipo de deporte, para todo e diferentes deportes, não conhecem aquela pessoa de tal forma, com o esporte e facilidade, não? Muito mais melhor, muito mais óptimo para o caminho, para preparar nosso bem. Também é um caminho de infraestrutura que seguro que nós vamos entrar, porque nós temos uma entrada de hace mais tanto uso também, naturalmente, de parte de deporte com a escola. Para nós, nós queremos que o deporte também vai de escola. Escola vai várias organizações deportivas que têm sede em várias paróquias, ando de forma e podemos bem desorientar. Também nesse significado, quando nós também ponemos atenção também de deporte bem de barrio. Também nós temos a educação física e deporte de escola, depois que muitos salem fora, não, eu tenho bem de barrio, mas tem facilidade também de infraestrutura. Para o propósito de deporte, não me se poderia entender de que organização não continua deportivo, ando sigue desorientar, ando seguramente também, naturalmente, porque se nós podemos chegar na parte de desorientar, a parte com concentração principal de parte de top sport. Então, infraestrutura está único seguro que nós vamos entrar em Bajé, melhorar nossa infraestrutura. Nós temos que pedir também a parte de representação. Eu também pedi a representação do país, a todo nosso paraqueto, porque também é uma situação que nós temos que experienciar também nos deportistas, não tanto como dirigente, como é deportista mesmo. No momento que nós temos que representar os países, a maioria de viagens, ou de viagens, todos os viagens, é situação. Caminha se a gente está atrás, não tem a oportunidade que vai representar o país. Me conhecer a história de deporte, portanto, a gente tem gente que se quita, foi trabalho, ou perde o trabalho, para poder representar o nosso país. Então, esse para mim está insólito, e não está aceitável, se a gente quer uma representação do país, está algo que nós turma esse cargo. Caminha está um caminho que nós queremos também, com junto com o comércio, junto com o setor privado, mas vai desorientar um parte de uma lei, de um entendimento. O caminho agora com o deportista para o Eganam, oficial que tem que representar o país, boa bandeira, é dirigente deportivo e deportista, mestre por aí, é livre de trabalho, não somente para participar e representar, mas de momento também hasta para preparar para mim que vai participar. Claro, tem quando eu sei, nós vamos garantizar que um deportista, um dirigente que tem que representar o seu país, não vou passar mais na situação de antes que o caminho eventualmente corre o risco de perder seu trabalho. Isso é uma coisa inaceitável. Você é a única maneira que nós podemos ir no top spot? Definitivamente. Nós temos que desorientar a parte de top spot, porque sobre todo o país, naturalmente, está tratando de ver o deporte assim no país mais conhecido. Porque bem no meu país, e seguro se não passou, que nós temos que fazer o Nation Building, que nós temos que fazer através do deporte. Que para nós, é muito importante, como nós vamos concentrar em parte de representação de países também, que também se identificar. Como nós seguimos desenvolvendo nosso deporte, também vamos ter infraestrutura, vamos ter que competir. Também nós vamos ter uma entrada para nós, jovens, deportistas, nós organizamos deportivo, nós selecionamos nossos países, etc. Mas se põe a oportunidade de competir, vamos ter praticar, competir, competir. E tá somente se para competir, para estar em um bom nível, para manter um bom nível, e para subir a parte e também dos, de bom nível. Então, mas também ganha, e agora é de totalidade que nós chegamos e que nós vamos estimular, naturalmente, para também chegar a uma situação como também subsidiar. Como também logra chegar a fundo necessário para nós vamos fazer deporte, dona deporte, arte, cultura, música e lugar que me setenta. Tem quadro de deporte, a que não se pisa. E eu pretendo agora para que acabe o ovo de loto para deporte, loto para deporte. E não vini alguns anos atrás que tinha assunto de um centro de gasolina para deporte, mas não estava a dar regra conforme a lei, como tal, e agora é um centro e a passa para ele. Algo me deu medo de nós, de mais seguro. Está querendo com duas maneiras, mas tem seguro que podemos entrar com ele na fundo para deporte.
Agora, ele está. E como é que pensa que não é isso? Você deve ficar com o pressuposto do governo, chama-se de é parte de deporte cobrir em dia. Houve anos atrás de outro ministro, para dar segundo 6 anos em conselho funcionar, cada vez de novo, por motivo, para cortar o pressuposto, para cortar o pressuposto de deporte, que tem até parte, como é que pode unir o povo em dia. Então, nós queremos que agora, e dê pressuposto de governo, já acaba de começar a pôr mais pressuposto disponível para deporte, e junto com ele, vão criar fundo. Então, tem quadro de criamento de fundo, e nós precisamos de uma situação diferente. Gambamento, então eu quero que nunca bomba vai fomentar mais gambamento do país aqui. Chiquito, mas não assim, então eu quero agora ir bamber, mas vamos regrar esse mundo de sangue de gasolina, mas eu vi aqui sim, aqui é canal com a lei conseguir de tal forma, que pode garantizar, com o qual pode ter entrar fora realmente, também de que fundo, também vou dedicar a parte de depois, mas não seguro, de marco vai percorrer a BCI. Para poder chegar a fundo, porque tenho que ajudar agora e não somente para parte de infraestrutura, mas para ajudar também no desenvolvimento de parte de dirigente, administrativo, técnico, tudo. Preparar de tal forma, tanto localmente como internacionalmente, para dar o nível necessário para poder ajudar a manter a sombra. Para fortuna deportista, mas se não tem dirigente ou árbitro, preparar de maneira vegetal, se não tem infraestrutura, também se não tem totalidade. Nós demandamos que ele tenha totalidade, mas precisamos este fundo. Então, nós queremos que ele tenha outro fundo, um fundo que caminha com uma apelação sincera. Liga a nossa comunidade, que através de sangue, de gasolina, etc., que mais possibilidade tem, que você explica se bom, me tem seguro, que a comunidade aqui treina a contribuir com tal, com a vida que seja verdadeiramente trabalhada, dedicar naquilo que nós estamos pedindo. Me diz que isso é sumamente importante, me diz que é nosso tour. Lo aceptais aqui no momento que eu vou explicar, no momento que tem transparência e nos mira o fruto nandes aqui. Mira que eles me moedam o opinião, seguro para o que é deporte. Pois o deporte está algo que eu vou praticar. Fora de banda arriba, de banda boa, meia, na coxa outro caminho, e nos turta broma com nos mucha, né? Ora na vai fora e na saca nos cara. Imediatamente nos tem que fazer isso aqui. Para nós e nos futuras gerações, por si que sacamos carro com apenas 150 mil habitantes e nós logramos uma roupa grande. Fora nós temos Jean Julian, nós temos Andrew, nós temos Alan de Simon, nós temos Hope, nada roupa, nem conta mais. Por isso aqui, por favor, me tem seguro que nós temos um Tiger Woods, me tem seguro que nós temos assim tanto outro talento, que nós está sempre dizendo que um pequeno paradigma. É correto. O que é importante é que o compartilho caminha ambiente, é importante a ideologia e ser humano, a dignidade de ser humano. Ele quer ter importante para que tenha uma atenção para isso na desabilitar. Seguro sim. E não também com o Japão, que não conosco, partido seguro vai pôr atenção. Mas quando nós temos a banda de deporte, educação física, recreação, também podemos pôr o que acontece com nós gerando uma desabilidade. Nós temos o mesmo direito com cada um, com a graça do Senhor, de nossa maneira, nos está. Os caminhos nós temos que procurar também agora e começar a facilitar a infraestrutura com o caminho nós gerando com desabilidade também. Por aí, oportunidade para praticar deporte, fazer deporte. E se você mirar internacionalmente, e competir. Se você mirar competência, realmente, internacional, se você mirar momento na mesa de enviar, não sei que deve competir ou de participar, me está seguro, por exemplo, me deparou aqui de maneira ideal, quando eu estou com essa bike de deporte aqui a fome, se você mirar o qual não nos pode lograr, não me quer ou não. Não se lembra com desabilidade física, dos caminhos também tem imenso direito, não se vai preparar que sei, então se também estou de apunto, não. E parte do partido, mas não seguro, nós vamos concentrar, porque é para nós também, por ganhar, é lugar, uma merece e oportunidade, com nós também temos direito de poder para praticar deporte. Nós também, ultimamente, com o Hopi, Hopi não estava estudando na área do Caribe e América, e netamente, dor que o talento não logra ganhar beca não. Que partido mais o pensamento está para desenvolver aqui? Nós temos que estimular, nós temos que promover. Nós temos que tratar de nos bandas seguros em governo com mais tanto possível nos pode ajudar a nos obter. Porque o talento deportivo é, naturalmente, com a parte da educação, na ensinança, com a comunidade, que nós vamos procurar com mais tanto possível nos obter a oportunidade aqui para nós desenvolver. Para nós seguir parte da ensinança, mas também a ser parte do deporte, nós temos que ser seguros, e não ter uma área, em momento aqui,
O tipo de crédito seguro, com grande parte, o original plano, tomando lugar, dos na, principalmente na América, caminha para ter o senhor Felba Tuvela e sua senhora. Senhor. Um saludo para Felba. Exatamente, sim. E sua senhora está sendo senhor. Um tremendo, tremendo trabalho. Uma pessoa que me conhecia mais, mas é bom. O PT Seca, Deus que me anda sendo um tremendo trabalho, me tem que reconhecer que saia mais. Sim. Então, não somente para o deporte, em caso, há antídotos de beisebol, para o deporte de futebol, sim. Deporte de softball. E porta atletismo, e porta natação, tudo isso aí nós temos que percorrer o projeto, o caminho nós temos que fomentar e ajuda através desse sistema, aqui também dos mais de nós que não a chance de Baiafó, da região, outra parte não, caminho não consegue com a ensinança, mas fazendo é parte de deporte, caminho não me se põe a oportunidade, e coloca nós temos que da beca, ou com outro nome, conosco que tem a oportunidade, não combinar estudo com esse deporte da região também. Mi te quiere, te voy a dar lo que Canadá papi en el comisamiento, camina entre gobierno y el sector privado, no solamente el EIPA es de gente con trabajo foco, nuestro equipo, puede representarnos oficialmente, y fue, pero es importante también para el sector privado, mira, qué importancia de deporte tiene. Entonces, si en toda la universidad te falta, por supuesto, mira, hoy voy a outro caminho no mundo, o setor privado está rincando roupa e sendo em deporte. Então, esse é o roupa e viagem está rindo, não está a ser, mas não está a mira e importância, não está a ser, mas nós temos que cooperar, e portanto, está a rindo, então nós temos que criar e consciência com o nosso saco, junto o melhor fora de deporte. Está correto, Fijão, mas o ponto é a minha divisa, é a mensagem que está saindo por dentro do governo. Yes. O governo me manda um mensagem bom, claro, com esta mira de deporte aqui, valora tudo no deporte, uma equipe de deporte chega dentro do país. Antes sim, nós estamos em pé. Antes sim, nós estamos em pé. Corretamente, disse a maneira para ser de lá. Então, uma vez o governo dá uma prioridade para pensar aqui, para nós vamos procurar para nós deporte chega no nível que a gente está aí desarrollando e através de deporte, e também o Nation Building, etc. Automaticamente, me diz seguro também o setor privado, comércio, tudo, logo vai dar um aporte. Mas eu tenho uma comissão caminha, e eu tenho uma indicação. Então, lamentavelmente, por tempo visto que o último ano de deporte não é o ordem meu, serve, isso é uma realidade. Então, o ordem exclamar, tudo caminha, e por tempo diferente motivo, nós não vamos ver bem a cena, nós que vamos ver, ou nós que vamos adiante, e nós que vamos aqui com nós, como partido humano, que vai fazer para o deporte. Então, se vai ser, seguramente nós vamos entrar, para nós poder chegar tanto de parte do governo, a base de posição que está tomando, que é para o deporte aqui na Paixão, junto com o setor privado e comércio, e ora aí para nós que chegue de forma uma moqueta ao mundo e defender segura parte de deporte aqui. Esse é o minuto tudo, admirando e cátedra de deporte que nós temos em partido humano. Suficiente. Suficiente. Me que toca a cultura. A sua cultura também é uma parte muito importante para o nosso partido e para o Corso, em geral, o desenvolvimento, o patriotismo, o valor de e foi um bambino, uma cosna, que está assim, algo único do mundo aqui. Sim, isso é também verdade, naturalmente, Patrícia, eu vi bom de lá, de Gisela, que bom necessário de um bambino, não de botar e não de qualquer bairro. Então, eu tenho que seguir, claro, eu preparo de conscientização e consciência cultural histórico. Também, para não ser, eu tenho que trazer uma documentação, para ter informação, para vou ajudar, apesar que também começar também na escola, para ter uma boa informação, para fortemente, seguramente, pois, através de essa cultura, mas ainda visto também o idioma. Uma parte, não, uma parte, um rol de esse costume, não. Também é importante, pois, esse te ajudar a forma. Esse te ajudar a ter mais valor de boa pátria, de boa país, de boa bandeira, de boa hino, boa escudo. Tudo isso é na base de boa consciência histórica e cultural que pode ter uma ideia de quadro e totalidade e seguro. Não somente aquele que eu tenho que ter em conta que fala de arte, eu tenho que ter em conta que fala de música. Então, se você quanto tempo conta para piano, ele vai eventualmente um centro para arte, estrechamento, se ou não, tem nada. Não, nada. Então, nós temos seguro para mim, digo, de um próximo período de governação, nós vamos preparar para ter seguro um caminho que nós vamos construir um edifício moderno, adequado, o caminho de parte de cultura, arte e música. Por aí, esse lugar. Back. Que me sentem. Então, como é que seguro, pronto, é parte a que nós vamos atender, é parte de música, que é o nosso talento, não conhecendo o qual não se logra. Escola de música, que nos funciona, não sabe quanto trabalho, por exemplo.
nosso amigo Ferro Gomes, que está sendo um pouco governado, ajudando, desenvolvendo o talento, mas falta de fundo está mostrando agora que trouxe também um problema de sentido que é peligrar a existência de formação musical de nosso governo. Quanto de lamentar? Sim, professor. Estudo na amostra com importante ora com música em cada barrio, né? Que a mim é uma de mais necessitada, botar-se com transformação incrível que a pessoa na área. Então, me sabe que está acontecendo, é o primeiro trabalho aqui, mas nós não se pode lograr essa arquitetura de todo o barrio que passou conjuntamente com o deporte. Isso é correto. Agora, você é um programa de barrio seguro também há um rol. Quando nós temos que o meu uso optimal de você entrar no bairro, o caminho para desenvolver o talento. Passou para o talento, de maneira que isso é bom, claro, nós temos de sobra, não é suficiente, mas nós temos que atender a tudo. E parte é seguro, se você mira a orquestra de jovens, não quero enviar de novo, como eu não apresentar, porque eu disse, uau! Porque eu estava aqui, Mas eu aqui, não está correndo de um perigo. E na existência, mas eu não tenho fundo, eu não tenho fundo de governo, eu não tenho outro fundo que vende por esse aí. Um mensagem bom claro na direção da medicina ter em conta, mandem o governo, definitivamente nós temos que fundo não disponível para desenvolver a que nós queremos manter, ao contrário, de maneira para oficial. E bem, em todo o bairro, praticamente, ajuda a desenvolver, saca talento não escondido, comportado em um bairro e em cocina, engrandecendo os dois de coxão. Não, seguro, professor, nós temos mais talento que nós queremos, e ainda comecei com mandem o governo do 13, e cambio aqui, professor, manda e partido que está para a gente. A gente está centrada em desenvolvimento de ser humano. O desenvolvimento de ser humano começa a ir completamente como que mira o país há 10, 15, 20 anos. E a única maneira para lograr essa arquitetura de atender com o ser humano é o que trata de deporte, enseñança, cultura e música. E tudo isso é uma coisa que é a base de desenvolvimento de ser humano com Deus, que é uma coisa que é um bom de pessoa. Isso é correto. Eu tenho mais que eu, quando eu formulei, a mim sempre avisa. Quando você estuda, se não estuda, chega um certo grau de inteligência, então você vai virar doutor, doutorando, engenheiro, etc. Você pode chamar mais a título. Sim. Mas se você não tem parte de formação através de cultura, de arte, de música, de deporte, de educação física, que é isso, você vai ser. Então você vai ser. Exatamente. Então, para nós, nós temos que ter a formação geral e mesmo que a pessoa não está por nada diferente de outro país do mundo, até tem a nível de universidade, não? Educação física e deporte é obrigatório, está como uma parte de um sistema de ensinança em casa. Para a escola não tem essa aqui, não tem facilidade na arte, nem de música, nem de deporte, para sobre não tem docente na pessoa que você também tem um ponto de atenção para a partir do mar, para começar a motivar nosso jovem para fazer assim. E o aprendi di Dios, questo è molto importante che noi abbiamo persone con capacità per donare il nostro genere e apporto per il deporte. E da quando io sei che siamo completamente in come dice sono di Dios, che è esattamente la nostra idea del nostro sistema. Non si è andato a studiare, da parte di Corona Biniverde, non ha permesso ora di avere un sistema di insegnanza, ma sono bambini a me, non ha certo. E vara heden não quando a pessoa é um educador e não tem que ser disse então não pode render não agora permitir para donar as mas se ele não se quer seguramente o grupo de nós será que se porque estimular para me preparar na mês agora não quero preparar nada ninguém no caminho não me tem que dar uma mês de complementar maestro com maestro na escola para ajuda que pare de educação física aqui a que pare de deporte na escola que é melhor de nos bater nos apoiar em seis e mais e nos levar empujar e promover para mais de nós jovens também vai ter a parte de estudo e para ajudar-nos para seguir engrandecendo os deportes. Eu quero um ponto também importante para o que se trata a cultura, para nós vir um método na escola para atender que sabe. Posso botar, mira, a parte de cultura não está ganhando seu lugar na escola, nós temos a bonita para apoiar esse mano de cultura que nós temos, e tu é maestro na escola, docente na cabeça da escola, para ser o máximo para assim que se mãe um se mãe hobby cultural na da curva inga tudo que não tinha na da na da de na maleta para donar emocionar informação de nos parte de cultura por essa que não me sinto um se mãe
E cooking è stata un metodo che la tua scuola ti arriva in linea e i docenti hanno in tutte le maniere di visa per portare e educare molto in parte. E scusa la nostra storia. La nostra storia ainda, storia non è una cosa che sto nunca. No. Nós temos assim tanto uma história que o último 20, 30 anos que não agora escrevi, não agora escrevi de literatura, mas não para jovem na escola. E me jovem quando eu saí da escola, lá no meu momento, um buraco, um riaco para sombra, não sei o que passa, mas foi 1954, bem aqui riba, nós não sabemos o que está passando. Então, o que está passando? Ora, um jovem não está bom, não está sua história, está fácil para o agora manipular. E bem, o que quer é, para partir do momento, o outro importante é que nós nos lupa em tudo e suporte na suma com o que é interessar para aportar, para criar o método aqui, para nos equiparmos, roubar com nossa história, para lançar quem não está, onde não está para ir e quando não pode chegar. Antes de forma, eu vou portar a parte para nós precisar de patriotismo. Exatamente. Vou portar a exatamente o que eu vou ter ensinado e sempre o que eu vou encontrar a você. São melhores e ainda também o valor. Também o valor de sua história, também o valor de sua herança. Se me sliderà chi con un planificato, non sono mai scolto, con papà di Pedro Stefano, sanno tutto, mi sapevo che avevo scendere Pedro Stefano, sanno che avevo scendere, eccetera, eccetera. Però non so, papà, sì, mi sanno un po' fuori, è un po' di scendere papà di Pedro Stefano. Esattamente, ho un dottor, un dottor di posto di Gomes. Ho già in scuola più avanzata, in pari lezioni, per le cose che mi sono fuori gruppo, un, non mi si sa capo, chi è il dottor, chi è il dottor, chi è il quem está para o freio que não me se sabe quem é naquele ataque e que com a raça de uma maneira quando ele as pés e tiki tiki para mais mais em teto não corretamente então se identificar para quem corre em cadeia currículo de parte de boa ensaiaste não se não se entrar em the nation building e tem que ver a parte de boa currículo tem que pôr essa de bom clã e documentação do mais importante não se um biblioteca quando se houver aspecto de apreço Pedro não se tem que vir com mais documentação não se tem que pôr também na disposição de nosso sistema de ensinança e formação de nosso governo. O que é importante é que você, antes de hora e maneira de avisar, você realmente lá vem de lanta com o amor, com o conhecimento e o valor que tem de seu mês, de seu ano passado né? E de lo qual está seu país. Antes de hora e você vai a gente e seguramente também entregar muito mais de seu mês também para seguir desenvolver seu país também e o caminho nos que chega. A vossa cara, e te disse, durante a hora de exame, quanto aquilo que é ponto não muito importante para o partido humano, antes de tu disse, deporte, cultura, ensinança, claro, economia, salubridade também é muito importante, mas agora me estou mencionando, é ponto não que eu disse, sim, porque depois não é, quando há uma mesura, antes de mim, você está sendo diferente. Só no momento que você traz o que é deporte, cultura, música, você não tem que frutar na mesura. Você vai aqui 5, 10, 5, 20 anos, e não nos meses vai. Nos meses começa a conscientizar-nos, e nos meses buscar o resultado de chave de manhã. Você tem outro resultado duradouro. A partir do momento vai para o resultado duradouro. Duradouro, no sentido, como amanhã com Deus, que com Gisele Kenneth, com Hansi Puima, com Elsa Roosevelt, com Kassan, o Josi Ali, por turnos, 29 candidatos de Nanoti, tem uma base que talvez siga a 5% ainda mais grande. Esse é o poder da doutora. Esse é o valor agregado, me diga, esse é o cada um de nós estaria como político seguro, e de caso, aí como partido humano, de maneira para dizer, ribe-se e nós que vai entrar. Nós que vai entrar, nós para o qual, puta, ave, nem amanhã, pero para a seguinte geração. Então, eu tenho ajuda a preparar a nervo visa. Bom, eu também mirei o fruto, quizás, de um dia, mas o truco é começar um caminho. E se você não vai atender a parte de ensinança, de formação, deporte, cultura, arte, música, a boa forma, e um ano através do caminho de ensinança, a nossa clave. Se nós não vamos para amanhã, porque nós queremos economia, o qual nós temos de novo, atenção a gente naturalmente, porque a economia tem que vai crescer, virar algo duradouro, possamos através de outra economia crescer, para dar componente de trabalho também competir, também combater pobreza, de uma maneira digna, mas vamos ter preparar. Agora, eu tenho que ir back, vou começar a boa ensinança. E se você tem a parte, é bom. E se você tem a parte social, tipo deporte, cultura, e se você vai encadear outro automaticamente, mas não se visa orar de cava, e te ajuda a ter uma prevenção de boa parte de boa saúde, de boa gasto, de salubridade, para te ajudar também,
Cuba também tem menos criminalidade. Exato. Também o povo verá um bom bem-ser, um intervalo, um socializar, para poder ajudar e Cuba te ajuda também de uma maneira preventiva e prepara de combatimento de boa criminalidade. Nós vamos ver que o país, no último 10, 5, 20 anos, a desenvolver na economia de uma maneira duradoura e exitosa, não começa aqui na comunidade. Não tem que ser aqui dentro. Tem cultura, deporte, consciência, consciência. E não está a virar na prioridade, e não vira automaticamente essa aqui na fruta na ver de economia, cultura, da saúde, também da qualidade da sua vida, porque não está mais consciente de como a gente vive e não está a prevenir e não está a reduzir o custo, o nosso saco de saúde, o peso grande para o nosso presupuesto. E tudo isso aqui não a logra ao em dia com um país exitoso, mas não com isso aqui. Seguro. A gente vai ter que ir em anos, partir do mais seguro. Também do natural qual que tem e não sempre se acaba de qualquer formação que também vem de espécie que não nós de maneira segura para um bom clã de lândica ou que pare de ensinança aqui de porte cultural de onde é área não que seguro não está interessado como partido não é suficiente em ele em casco por vai ocupar a função que é por isso não se quer que o natural possa começar não se quer também a parte é que nós também dona nosso aporte para por isso não se quer também de desenvolver duradouro quando nós mexemos em um bom preparado mundo para poder defender a mesma e a base de uma capacidade e na inteligência, mas também os que não também contribuíram ao desenvolvimento e ajudam a engrandecer nos cachorros. André, o que é importante é estar no passado para definir o futuro, para o futuro que temos lá. Definitivamente, talvez se nós de partido lá também visa, nós que empoderamos em um nós que para não virar dono de nosso próprio destino, nós que para não lá passado para o mal agora que não vão trazer para o futuro, vão trazer, vão pôr em meta, vão fixar que não. Vão sonhar, vão trazer para não virar a realidade, então nós temos que estrechar nosso mão na água, ter nosso mão duro e junto com nós, cada vez no dia 30 de setembro, queremos, nós vamos cambiar o rumo do país aqui, para direção bom, correto, maneira nós todos desejamos. Seguro, seguro, Kenneth, nós chegamos ao final do nosso rádio programa, mas nós temos que hora, meia hora que está pula, por outro, assim, tanto informação, qualquer informação adicional que você desejar. E para o tema aqui, não está abrindo, não cede na Roosevelt, que a gente vai dar noia, foi em Nueva Ordemita, passa livremente, a se bom mês de casa, a se pergunta, não, porque nós temos manifestos, e um outro tema que também pode precisar, também nos gostosamente nos ajudar. Um dia mais, boa noite, Rádio Oriente, para a gente vai dar um prazer, um dia mais, e corda. O futuro da Tempo Man. E outros semana, já são, mesma hora, mesmo caminho, e com o partido que também marca a diferença, e o partido que está a alternativa de 30 de setembro. Thank you. Boa noite. Turcos bom. Turcos bom.